Porque o Telo Brasileiro falou que eles estavam muito perdidos, né? No primeiro tempo. Quem? Tava um o Felipe também falou, né? Do quê? Que o PSG tava muito perdido. Ah, tava. Pra gente, porque o Benfica também tava cumprindo sim, que era claro, papel. Claro que sim. Eu sou do Benfica. Eu reconheço quando o Benfica joga mal e joga bem. E ontem estava a jogar bem, ponto final. Não estamos a falar de uma equipa com... Não estamos a falar de um Rio Ave que vem aí, né? A jogar com raça. Yeah. Sem medo. Yeah. O Grimaldo estava a jogar bem, estava a jogar bem. O Guto. O central. Pô, é que se ganha qualidade, meu. É. Gás tem... O Guto. Tem uma... Tem uma... Ele tem minha idade, acho eu. Tem uma coragem do caraças. O Onyx. Isto tem 19. Eu só não percebi... Eu só não percebi como é que... No final do jogo, ficaram todos lixados com ela. O que é que isso ia comprometer no jogo? Nada, meu. O gajo... Estás a dizer, pessoal, do PSG. Os jogadores do PSG estavam todos lixados com ele? Já, só porque o gajo que é o Donnarumma, mas o jogo ia acabar a mesma. Mesmo que o gajo batesse a bola, o jogo ia acabar. É. O gajo jogou bem. Já viu a Flamengo e com isso. A Flamengo ainda fez lá uma. Ah, sim, é tal. O Vlacodinho já se for. Sim, o Vlacodinho já foi ele, quando. Mas sem dúvida que o homem do jogo foi o Donnarumma. Pelo menos no início, na primeira parte. Porra! O gajo deu tudo, meu. O gajo é muito bom. Ah, não sei. Ah, é? Ah, pá. Depois é que eu vou. Não fez nada, nada, nada. Nada. Mas como é que jogou já aqui, não? Sim, sim. Quando a gente se entrou, é. Jogaram com 3 a 2. Joaquim, ele é bom ainda. Quem? Joaquim. Eu acho que não... Até se vai. O PSG é a equipa que joga à profundidade, né? E o Benfica não deu profundidade. Então o Mbappé não corre, o Hakimi não corre, o Neymar não corre. Mexeu-se, pelo menos mexeu-se. Não tiveram essa sorte. Se for ver um jogo contra o Maccabi, os gols deles, porque a defesa do Maccabi estava no meio campo. Eles metem bola nas costas para quem vai apanhar. Esquece. Maccabi. Acho que basicamente agora é. Ou ganha só PSG ou empata. A gente só precisa de mais uma vitória. Ou um empate amanhã, chega. Depende da coisa que tens contra o Barbearia. Mas qualquer um dos dois que não classificar Paris ou Juventus vai ser grande manchete, com certeza. Ah, é. Talvez não, talvez os Juventus não. O jogo mas ainda não são três grandes no Machado, né? Acho que é. É que imagina, ninguém deu nada pelo Benfica, né? A verdade é essa. É, Batista, né? Acabou com essa. Então o que acontece? Contra os Juventus é que é um jogo que sobrou pouco, né? Ganhámos, mas sobrou pouco. Porque, bom, a gente podia ter ficado ali bem em 4 ou mais até. Pá, teve algumas oportunidades no final do jogo. Pelo amor de Deus, falharam aquilo. Ainda continua a ser o problema do Benfica. É. Até ontem foi, né? Já. O Rafa dá ali uma. Será bola, né? O Rafa mete a moto a funcionar e depois não conseguiu. Então o Salvador também não conseguiu. Já. Também mérito do guarda-redes, né? Também foi bom. Eu gosto muito do Gonçalo Ramos. Mas há uma sensação que é aquele jogador que tem que continuar a jogar muito, muito, muito. Yeah. Tem que ter muito tempo de jogo. Parece que demora ali um bocado. Teve algum jogador que foi convocado essa última convocação? Muitos deles. O Assaltante, o Enzo, o Atonic, o Rafa, mas depois ele saiu. O Quinto, o Atamendi. Não, vocês em português. Ah, o Rafa e o Gonçalo Ramos. Só que o Rafa, quer dizer, o
Rafa foi, mas ele saiu. O João Mário, o Rafa saiu e deu a entrada ao Gonçalo Ramos. Yeah. Mas gajo,
já sabíamos que o gajo encaixava em ali no sítio. Em qualquer time tem dois jogadores. Não, acho que não. Eu acho que não. Eu acho que o sítio era mesmo o ideal para ele. Será? É, oh, acho que sim. Está dando certo. Acho que seria o melhor assim para ele. Porque... Já sabes o que aconteceu, e depois não é tão menos. Já fiz.
Consistente, né? O resto foi tudo. Ah, o resto foi tudo mais, né?
Aí ele fez uns anos muito bons no Atlético Mineiro. Sim, Libertadores e tal. Rangers, yeah. Que esse equipo que acabaste de dizer foi que subiu.